Eu sou Edson de Oliveira. Nós estamos iniciando agora o programa Do Outro Lado da Notícia. O assunto que nós abordaremos hoje é referente à Semana da Consciência Negra e um representante de Recife, que é músico também e que está nos visitando aqui. Teremos também a participação da Semana da Restinga, é o representante da TV Restinga. Bem, meu nome é Chico Lua, sou do Recife, sou paraibano, sou militante também da causa combate ao racismo e músico tradicionista. E assim, filho de negro, né? Neto de africanos, neto de italianos, né, e assim, no Brasil. E sou praticante do Candomblé, né, do culto da Jurema Sagrada, que é um culto muito forte no estado de Pernambuco. E nessas andanças, né, dentro do trabalho com a causa social, com o protagonismo, né, da população quilombola no estado de Pernambuco, com as aldeias indígenas, né, no estado de Pernambuco, que ela trouxe, e vivendo diversas experiências de condições sociais, de condições econômicas e de condições culturais, né, extremamente diferentes da que a vida urbana proporciona, né? A gente vem desenvolvendo trabalho de resgate e autoestima de algumas determinadas comunidades, pelo processo de invasão do Brasil, pelo processo de escravidão, pelo processo de opressão. Até hoje sentimos as sequelas e a gente, dentro do compromisso, né, tanto com nossos ancestrais, quanto com nossos, tanto com nossos irmãos que lá estão, a gente vem desenvolvendo um trabalho na área da música, né? Na área da artes plásticas, na área também da comunicação, né? Com as oficinas de cinema, com as oficinas de intermercados e tal. E lá no Recife, eu também sou membro do Movimento Negro Unificado. Né? A gente no Recife vem passando um processo de intolerância religiosa, né? Com a religião de matriz africana, vem passando um processo em Pernambuco, onde membros, né, se dizem membros de religiões de origem cristã, invadem templos sagrados, né, do culto da religiosidade de matriz africana. Nós temos hoje lá no estado de Pernambuco o Fórum das Religiões, né, onde a gente discute de forma ecumênica o combate à intolerância religiosa. Isso é um avanço que nós tivemos na militância lá, junto com o Ministério Público, junto com diversas representações de diversas religiões. E conseguimos avançar nesse sentido a ponto de hoje nós temos lá muito fortemente a caminhada dos povos de terreiros do estado de Pernambuco, que esse ano, né, foi no início, dia 3 de novembro, né, abrindo o mês da Consciência Negra, que é um mês muito importante para nós em Recife. Abrindo o mês, no dia 3 de novembro, tivemos um público aproximadamente de 25 mil pessoas do culto da religião de matriz africana. Isso reivindicando nossos direitos, né, tendo responsabilidade com nossos deveres, não desrespeitando nenhuma outra religião ou nenhuma outra forma de cultura. Pois, assim como o Brasil, Pernambuco é um dos estados que tem
a maior diversidade, tanto cultural quanto religioso, né? Temos lá diversas religiões, temos diversas etnias culturais. Então, um Estado como esse, tão plural, não pode ter nenhuma, nem aceitar nenhuma forma de preconceito, de racismo, de intolerância religiosa. E assim, hoje a gente tem um grupo cultural, que é o Grupo Cultural Tronco de Jurema, que vão estar se apresentando aqui em Novo Hamburgo, vão estar se apresentando na Restinga, se não me engano, e em alguns outros locais que eu não posso lembrar agora. E a gente está trazendo, a gente tenta com a música trazer, levar essa cultura de paz. Vivemos num país laico, as pessoas devem se respeitar. E com a música a gente traz essa proposta, porque a música ela tem o poder de agregar pessoas e valores. E a gente, com a música, agregamos isso e vamos otimizar, vamos avançando, vamos desconstruindo essa cultura tão racista, né, que ainda é forte no seio da nossa sociedade. Fala galera da Lanca Garçom, aqui é Sandro, eu sou da TV Restinga na Web, aqui da comunidade da Restinga, sou um dos organizadores da Semana da Restinga, junto com o Márcio e o Jefferson. Essa Semana da Restinga é uma semana que acontece há 28 anos, onde a comunidade apresenta seus projetos e junto com a Prefeitura de Porto Alegre e o Cara Restinga, é feito esse evento durante 10 dias dentro da comunidade da Restinga. E a gente, esse ano, dentro do FROP, o orçamento participativo foi escolhido pela comunidade da Restinga a ser o organizador deste evento que está acontecendo do dia 16 de novembro a 25 de novembro aqui na Esplanada da Restinga e em vários outros lugares aí dentro da comunidade, como nos CTGs, em algumas associações, em vários lugares está tendo atividades. Hoje, por exemplo, começa a parte musical, a parte cultural, que vai ser no dia 22, que é hoje até o dia 25, que é encerramento. Então é isso, gente. Prefeitura de Porto Alegre, a comunidade envolvida na 38ª Semana da Restinga. Nós abordamos hoje. Espero que vocês tenham gostado. Voltaremos semana que vem.